tourist in the flesh. Oh, stories about you been buzzing all over the bayou. Word has even reached Nola. Yeah. But if the city's where you're headed, well, I suspect your story is just beginning. Então é isso, galera, estamos aqui com... Here's a friendly warning. One lone soul to another. The dead ain't the only thing to be fearing in the Big Easy. There is a war brewing. The tower on one side, looming on the horizon. High and mighty, spouting their all-for-one ideals and shunning any folks who don't be toeing the line. Seu amigo. Those reclaimed renegades are on the other, making everyone's skin crawl with their horror show tactics. And the powder keg that's gonna make the whole city blow? The reserve. I can tell by the spark that jumped up in your eyes that you've heard the legend. Disaster relief supplies for when the flood to end all floods hit in an old military bunker. Never distributed to the people, because the government didn't know its ass from a hole in the ground. And before they could figure it out, the dead started walking. Oh, all that grub, all those meds, military-grade weapons and ammo to boot, untouched, hidden. And guess who's close to unearthing the mother lode? That's right. You're looking at him. But this broken body has seen better days. And I need to get after it real quick before the fools get wise. So, if you find yourself itching to step out of the bayou and help out an old man, well, you can find me in the cemetery where I'm holed up. Okay. There would be a 50-50 split in your future. Ah, I ain't greedy. And I ain't no fool. Give it a ponder, tourist. You just might be what this sinking city needs to keep his head above water. But then again, maybe you're the type to pull the whole godforsaken place under. Carregando. Então é isso, galera. A gente vai começar aqui o The Walking Dead Sentence Sinners. Eu já vi gameplay desse jogo e por isso eu estou jogando esse jogo, porque eu gostei demais da gameplay dele. Eu acho um dos melhores jogos VR, junto com Half-Life Alyx. Half-Life Alyx eu tenho que jogar no computador. E eu não tenho o portátil para fazer isso. Pelo menos eu acho, né? Mas por enquanto vamos manter aqui no VR mesmo, no MetaQuest 3 e não utilizando o computador, né? Então, estamos aqui agora.
para todo mundo chegar aqui. E a ideia é a gente ir lá para o cemitério, né? Outro em faca. Tem arma. Tem mochila. Tem mochila. Tem uma faca aqui. Ok. Pega a mão lá direito, seu corpo pega a diária para o objetivo. Ok. Passeio pelo cemitério. O velho chama alguém que vive nesse cemitério e me disse para encontrar ele aqui. Se ajudar a achar a reserva, ele vai te pedir experimentos comigo enquanto os comidos do velho. Passou no gatilho com a paradinha. Ok? Confira de receita na estação de produção. Isso vai tirar os vitais. Vitória. Com produção. Mapa. Então eu tô aqui. Será que o cemitério é aqui? Tá. Preciso pra encontrar ele aqui. Então tá. Pressione B para agachar. Se está agachado, isso deixa você mais lento. Tá tipo. Está morto, né? Pressione o gatilho para tirar a arma. Então. Está morto? Mas que sim. Se ele tocou de um superfície plano pra passar. Tá, mas eu quero ver se tem alguma coisa aqui. Que isso? Não tá indo. Fazer com força. Consigo empurrar ele lá pra fora, não? A patrol had a scrape with a couple of reclaimed in Old Town yesterday. Cyrus got messed up pretty bad, but the savages paid the price. One of the corpses had this drawing on it. Look familiar? Doesn't bode well. If that little shit and her traitor mother are working with the reclaimed to locate the reserve, time is not on our side. No more fucking around. We prioritize their capture, and we get that key back. I don't want Mama to worry, so keep this between us for now. Be cautious but aggressive. We stir the herd at 1700. Keep on the hunt till the last minute. The tower will always stand. Georgia. Tá, essa mulher gritando na cabeça. Posso voltar aqui? Posso. Me too.
Não dropa nada, né? Levantar, me dá um susto, meu Deus. Fool. Such a damn fool. No more, please. I can't. I take no more. Take it easy. I'm here. No one is gonna harm you anymore. Now you show up. Oh, son of a bitch. Both sides. They came down on me. Same time. Slaughter. But I kept my mouth shut. He didn't get shit out of old Henri. Oh, do me a solid. The bus. All I got. All I've done. Don't let it go to waste. I'm begging you. Help the kid. Huh? A mom. 50-50 still stands. Huh? They get mine. Understand? They're the only ones who deserve it. The rest? Drown the motherfuckers. I won't. Henri. Who are you talking about? So long. Waterfall. Time to make an example of the old man. So long. We have let his transgressions. Madeira do Zinho. Não tem nada, né?
Peraí, 30.0. Esse aqui vem pra mim, filho. Legal, pega esses mãos. Melhor orientação de produção. Para desbloquear a próxima receita, produza novos itens com receitas amarelas. Se for azul, sou meio adicionamento para ser vitais. Se for daqui, são receitas especiais com muitos números com os projetos. Posso colocar minhas ferramentas aqui, minhas armas, né? Ó, tem uma pistola aqui. Opa, peguei esse 35. I had an inkling, and by God, I was spot on. The reserve, it's out there. It exists. This journal I found proves it. Still, so much work to be done. Stones that gotta be overturned, riddles that need solving, waterfall, and frequency 61 has to be connected to the reserve somehow. Command and control, I'm guessing. That's the next step. If I can get this blasted radio repaired, wonder if someone is still inside. As soon as my ankle feels steady, gonna take the skiff to that mansion in the Garden District where Niles and I recorded the Tipsy Blue record. The Blue Palace. It's my best shot at finding a microphone for the radio. Power is covered with the bus battery. Just got connected. Antenna too. Okay, got encryption covered. Can't afford any eavesdroppers. Haven't slept in 3 days. These creaky bones are rattling with excitement. So close. I can only imagine what might be in there. Grub. Meds, weapons, ammo. Oh, haul of a lifetime. Set me up for a decade. Could sure use the tourists' help, though. Hell, I'd even be willing to split 40-60 if they make all this easier. Hope they show up before it's too late. Getting old. Se eu jogo aqui, eu pego o material, né? É, ó. Pistola, pote para fogo, metal. Isso aqui. Bicho. Limpe seu pincel aqui. Peça de madeira. Pra que eu vou ficar com isso, né? Isso aqui é lixo também. Agora, ó, se você olhar, ó, tem bastante coisa agora. Antes eu não tinha nada, agora tem bastante coisa. E aqui sim eu consigo ir? Não. Tem muita coisa aqui. Olha isso aqui, pega. Ah, pega outra coisa.
laboratório. Se eu virando que nada. Food Mendes é bom. A reserva é real. Aqui é o mapa, né? Lugares raros, lugar de descanso. If you're here, the bells, people. Isso é rato que tá andando? Ok, agora a gente vai consertar isso aqui, né? A antena aqui. Acerte o rádio. Ei. Tá, eu preciso da bateria. Pesada, é. Vida vai com duas mãos, não? Só com uma. O canal. Volte para viajar para as áreas, procure me profundo na mansão azul. Durma até amanhã quando estiver seguro. Tá, beleza. Quanto tempo de jogatina? Não dá para saber. Só mostra aqui gravando. Tá, vamos dormir. Os suprimentos disponíveis minguaram. O número de mortos aumentou. Cada vez que eu durmo, o número de mortos aumenta. A ONU, sabe? A área ficou concluída. Opa! Não é possível desmontar. Então, se ela é item único, vamos colocar ela aqui. Interrogação aqui. Opa! Tá onde não? Que flecha? Vamos para essa área de distância máxima. Não, mas eu...
quantas posso. Sozinho aqui, ué. Como é que eu... tipo, eu vim de lá, mas eu não passei aqui. Do arco, né? É ele aqui. Esse aqui. Achei mais uma. Só posso praticar aqui, né? Quebrar. Vamos ver se ela vai quebrar então. Talvez não seja melhor usar. Tem um pouco de fazer.
Ele vai quebrar. Uma haste, três amarras, três hastes de madeira. Então é isso, galera. Eu acho que vou terminar por aqui. Já tô bem cansado já. Como é a primeira vez que estou jogando, vou jogar menos tempo. E dependendo, a gente volta com esse jogo, porque eu gostei demais. É um jogo muito legal. É um jogo que eu gosto de jogar. É um jogo que eu achei muito interessante. Eu tinha visto a gameplay desse jogo, mas jogar o jogo é totalmente diferente do que você vê a gameplay. É muito isso, é uma coisa de louco. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido. Deixem a sua curtida e se inscrevam no canal. Então é isso. Bye bye.